fala galera tudo bem com vocês eu sou o Rob eu sou embaixador cama no Brasil nesse vídeo aqui eu quero te mostrar de forma rápida tá bom um erro que muita gente comete eu vejo os meus alunos cometendo esse erro vejo várias pessoas que criam artes até legais cometendo esse erro e é um erro crucial é um erro que é muito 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 importante que você corrija antes de você começar a vender, a monetizar ou a mostrar as suas artes, colocar as suas artes nas redes sociais, porque isso pode mostrar muito amadorismo. Então fica comigo até o final desse vídeo para eu te mostrar isso, que erro que é esse, como você conserta de forma muito rápida. Mas antes de mais nada, eu te peço para você se inscrever no canal, se você não é inscrito ou é inscrita, tá bom? Entãozinho vermelho, se inscreve lá perto o sininho para receber as notificações. Tem aqui o link para você testar o Canva Pro por 45 dias de graça. Se você quiser cancelar, você cancela antes dos 45 dias, não tem problema nenhum. Tenho certeza que você vai adorar. Tem o link também dos meus templates para você ir lá e baixar e ajudar o projeto a crescer cada vez mais. Para você que não é meu aluno ainda, tem o um link aqui da Unicamba, o único conteúdo com professor certificado pela própria ferramenta Canva. Está com valor promocional, não sei quando é que você está assistindo esse vídeo, então corre lá para dar uma olhada. Pode ser que o valor tenha aumentado. São mais de 50 horas de conteúdo, conteúdo exclusivo, e lá você aprende tudo, do básico ao profissional, a como utilizar a ferramenta e é o único conteúdo que cresce todos os meses e que também te dá vários produtos já prontos para você vender. Você vai aprender a monetizar com a ferramenta, beleza? Vamos aqui dar uma olhadinha. O que, que eu vou mostrar para você agora? Foi uma amiga minha das Filipinas que fez uma postagem semelhante. Eu pedi para ela permissão para falar sobre isso, porque esse é um erro que eu vejo todos os dias todos os dias mesmo. Olha só que interessante. Eu vou clicar aqui. Vamos lá, vou te dar um tempo para você ler aqui. Será que você leu na ordem? Tá, vou dar pausa o vídeo e dar uma olhada nessa, nessa parte aqui. Você vai ler exatamente nessa ordem ou não? Você leu de uma maneira diferente. Como é que você leu? Como é que os seus olhos passaram uh, aqui por, esse, por essa arte simples? Né? Como é que você leu aí? Imagino que você já tenha lido. Né? E o que, que isso tem a ver com o problema? que os meus alunos enfrentam. Agora eu vou te mostrar aqui, tá bom? Olha só, essa aqui, esse aqui é um template do Canva, tá bom? É, eu fiz isso aqui de forma proposital para mostrar para vocês, mas é algo que eu vejo muito. Às vezes a pessoa coloca um fundo legal, escolhe até uma fonte interessante, mas não usa a hierarquia, não usa a hierarquia. Isso aqui parece mágica, mas não é. Então você vai ler isso aqui primeiro. Então você lê isso aqui primeiro. Depois você vai ler isso, daí você lê isso. E por último, você lê essa parte aqui. Foi assim, provavelmente, que os seus olhos leram. Não foi ou não? Deixa nos comentários aqui embaixo como é que você leu. Se você leu de uma forma diferente, não tem problema. Mas a maioria das pessoas, a grande maioria das pessoas vão ler assim. Por quê? Primeiro, nós seguimos a hierarquia, tá bom? E segundo, os nossos olhos, eles vão ler em F, tá bom? Então, como se fosse um F ali para... À esquerda. Então é assim que a gente lê: primeira coisa, segunda, terceira, quarta. Nesse caso, por que, que nós não lemos essa aqui primeiro? Né? A maioria das pessoas vão ler isso aqui por último. Justamente pelo tamanho da fonte, pela maneira como a fonte foi destacada. E aqui eu estou utilizando exatamente a mesma fonte, em tamanhos diferentes, tá bom? Em pesos diferentes. Então você não, não necessariamente precisa ir lá e utilizar várias fontes no seu design. Rob, qual é o problema? Me explica, já vou te falar. Como eu falei, é hierarquia. Olha só, esse post aqui, na opinião de vocês, tá legal ou não? Deixa nos comentários aqui embaixo. Dá para melhorar? Dá, dava para melhorar esse post Aqui vocês acham que tá interessante, que não tá interessante? A pessoa tá passando uma mensagem aqui. Adeus verão, bem-vindo outono. Passe o dia passeando pelos parques. Tá legal. Eu gostei. A ideia, a mensagem está interessante. Porém, Tá? Não foi a pessoa que criou assim, eu fiz isso aqui propositalmente. Porém, parece que a pessoa está falando tudo no mesmo tom. Quando você vê, quando você lê isso, parece que está tudo no mesmo tom, não é verdade? Parece que a pessoa está falando, adeus verão, bem-vindo outono, passa os dias passeando pelo parque. Parece que está no mesmo tom. Agora, se a gente dá uma melhoradinha nisso, que foi o que a pessoa criou anteriormente e fizer assim. Olha como fica mais confortável para você ler. Tá? e você muito provavelmente vai ler primeiro Bem-vindo Outono ou Adeus Verão. Comenta aqui embaixo o que você leu primeiro. Passa o dia passeando pelos parques. Ficou muito mais suave. Então a hierarquia é, é algo muito importante. Eu já fiz um outro vídeo aqui que eu vou deixar que são os erros que as pessoas cometem. Mas esse na minha opinião tem sido um dos maiores erros. As pessoas vão lá e fazem, colocam as fontes todas no mesmo peso, né? As fontes todas ali no mesmo peso sem alterar nada, sem modificar. Então eu vou te mostrar essa arte aqui da hierarquia. Vou mostrar para você. Ela está aqui para mim. Olha só. Vamos dar uma olhada. Quais são as fontes que eu utilizei? Então aqui eu utilizei a fonte Open Sans, ok? Comum, bold, que é a fonte como se fosse em negrito já. Tá? Coloquei aqui, é claro, esse efeito no fundo, o efeito amarelo. Depois eu utilizei a mesma fonte Open Sans bold num tamanho menor, ok? Num tamanho menor, aqui num peso diferente, porque aqui ela está extra bold, que é super uh, negrito. Aqui ela está simplesmente negrito, num peso diferente. Coloquei a mesma fonte, vocês podem ver que é a Open Sans Bold, mesma fonte, também num tamanho um pouco diferente. E aqui eu selecionei simplesmente a Open Sans num tamanho menor. Então são fontes da mesma família, tá bom? Eu gosto de fazer designs uh, mais simples, Os meus designs costumam ser muito mais simples assim. Eu utilizei fontes da mesma família com pesos diferentes, tá? Então na hora de você criar o seu design, preste atenção no que você quer transmitir. O que você quer transmitir para a pessoa? Você quer transmitir alegria? Você quer transmitir felicidade? Então até um, um, ah, um comentário que eu fiz, já fiz em um vídeo, já vi que pessoas fizeram a mesma coisa. Então vamos dizer que você escreva ali, eu te amo. Então escolha de fonte é algo muito importante, tá bom? Eu te amo. Coloca aqui, né? Vamos selecionar aqui, vamos selecionar aqui uma fonte legal, Amsterdam. Essa é uma fonte muito bonita, tá? Eu te amo, algo assim. Olha que interessante, né? Ficou muito bacana. Agora, se eu fizer isso aqui e selecionar, por exemplo, aqui. Olha isso. Olha a diferença. Vou mostrar para vocês aqui. O que, que você sente quando você vê esse eu te amo aqui, tá? E que você vê ó, aqui em vermelho, né? E que você vê esse eu te amo aqui. O que, que transparece para você? Então tome muito cuidado na hora de você escolher as suas fontes. Tome muito cuidado na hora de você escolher o peso, a hierarquia, onde, o que, que você quer transmitir com essa sua fonte, com essa sua imagem, com o que você escreveu, tá? Então a escolha de fontes e a hierarquia de como você utiliza isso é muito importante. Você não precisa misturar 300 fontes, no máximo duas ou três. Uh, no máximo três estourantes, se você precisar. Mas aqui você pode ver, eu não utilizei fontes diferentes, são todas fontes da mesma família, é uma família de fontes, tá? Todas da mesma família, porém com pesos diferentes. Então, dentro do Canva, isso tem uma ferramenta lá em estilos, que vai te ajudar bastante ali com estilos de fontes, que você vai poder combinar. É, você pode utilizar também os próprios templates do Canva, que são templates já aprovados pelo próprio Canva, para você olhar. Coloque esses templates, dá uma olhada, abre os templates um por um e vê quais foram as combinações de fontes que foram utilizadas. Ó, que nem esse template aqui fala sobre verão. Ah, o criador utilizou aqui a fonte ba Barrio ou Barrio e utilizou a Montserrat, que é uma fonte super, super comum. Tá? Aqui nós podemos olhar outra combinação de fontes também. Clica aqui dentro. Clica aqui, olha só: Vogue ou Voga. E aqui, Open Sans, que é uma fonte super comum. Então você vai poder é, olhar e, e aprender dentro do próprio campo. Tem muita gente que fala, puxa, eu não consigo fazer seleção de fontes, não sei como é que faz. Dentro do próprio campo você pode aprender muito. Dá uma olhadinha nos templates, procura aqui por um template que você quer falar sobre algo relacionado, por exemplo, amor. Sei lá, você vai lá e dá uma olhadinha nas fontes que a pessoa utilizou relacionadas a amor. Né? Dá uma olhadinha aqui. Né? Olha aqui, Bob Jones. Então tem várias maneiras de você aprender, tá bom? Espero que você tenha gostado. Comenta aqui embaixo se você já cometeu algum erro. Eu já cometi erros assim, cometo até hoje. Mas é muito importante que você siga a hierarquia e faça a seleção das fontes de forma correta para que o seu design transmita o que você quer transmitir, tá bom? Te vejo no próximo vídeo. Até logo. Tchau, tchau.